Falso ator da Globo. Trata-se de Maicon Cardoso, um suposto ator da Malhação, que Blusão lhe deu abrigo por quase um ano. Então ele Como assim? aplicou um golpe tóxico no mesmo. Depois, descobriu-se que nem curso de teatro esse Maicon fez, se tornando o inimigo mortal de Blusão. Depois de desmascarar. O cara morou um ano. Um ano de graça na casa do Blusão só porque falava que era da Globo. O cara em seu Twitter, ele ainda só de raiva queria comer a namorada de Blusão, para deixá-lo com a fama de corno. Mas a sua vingança até hoje não tem um desfecho claro. Foda.